Vamos lá, pessoal. Boa noite. Olá, bom dia. Não sei, uh, vou gravar esse vídeo aqui explicando como abrir a NAT do Xbox de uma maneira simples. Quando o seu provedor de internet fazer vista grossa não quiser abrir, porque isso é serviço deles, principalmente para quem tem uh, internet de bairro feito a minha. É, vocês estão vendo aqui a NAT está estrito a minha e ainda duplo detectado, O né? é, que é que você vai fazer? Você entra nas configurações de rede, você vem em configurações avançadas, você está vendo ali o endereço IP, máscara de sub rede e gateway, né? O é, que é que você vai fazer? O endereço IP você vai ter. Você bate uma foto dessa tela que você vai precisar é, dessas informações a não ser que você decore, né? O é, que, que faz? Você tem o um endereço IPv4, você vai copiar isso. É o que interessa. O endereço IP, por exemplo, no meu tá 192.168.1.140. Você vai mudar os três últimos números do endereço IP. Por exemplo, 140, é, é aconselhável você colocar aí é, 160, por exemplo, porque, vamos dizer, é, no seu roteador tem 7, 10 aparelhos conectados. Aí, o, se o seu IP surgiu 140, se você bota 145, tem algum aparelho com o mesmo IP nessas três terminações. a o ideal é você botar 20 para mais é, do número que está os três últimos, 140, você bota 160, né? É, como também você não deve passar de 254, esse último número IP, é, até 254 você pode botar, né? Se porventura o seu número já estiver próximo disso, você bota 100, por exemplo, né? 101, né? Que começa geralmente com 100, e assim sucessivamente, né? Pronto, é, lembrando que os três últimos números você bota pelo menos 20 a mais, Ok configurações de IP né que você está vendo você vão vir aqui é configurações de IP depois que clicar em configurações avançadas né você vai é só tá um pouquinho aqui ruim para gravar né meu celular para variar você vai colocar aqui em configurações de IP você vai botar em manual Pronto. Aqui já tá cravado o meu, né? É... Porque ele ficou aqui o último. Aí o que, é que você vai fazer? Você vai mudar aqui, tá em 140. Mas geralmente ele vai estar tá apagado, esses números de IP. Vai estar tá zerado. Aí por isso que na foto você tem que verificar pela foto que você tirou. Aí você apaga aqui, né? Eu vou botar aqui 160. 20 a mais. Aí você aperta Start. Aqui a máscara subrede não ficou, né? No meu. Geralmente é os três apagados. Você vai repetir a máscara subrede da foto. Manualmente. Do jeito que tá lá. É, é, seguindo os pontos, né? Pronto. Ah, tudo certo? Repetir aqui. Agora o e você vai repetir o que está lá. O único que você vai mudar é só a primeira lacuna dos três últimos números, que é o endereço IP. Aí você vai colocando aqui manualmente, né? Do mesmo jeito que está lá. Pronto. Feito isso configuração de IP, né? Eu já mudei, né? E aí você volta a página para o outro, ele vai verificar a minha conexão. Você pode ver que eu mudei só os três últimos números do do endereço IP, feito eu falei início do vídeo. Mudando isso, olha aí, NAT aberta, pessoal. Então, é, isso funciona. Quando você for jogar online, por exemplo, precisa baixar um jogo, você abre sua NAT dessa forma. É batata, ela vai funcionar. É... Pronto, a diferença é que se você desligou o videogame, se você ligou novo isso na opção economia de energia, ele vai voltar restrito novamente. Aí você vai ter que fazer esse processo manual que dá em média aí uns dois minutinhos. 2 a três. mas aí vai resolver seu problema quando aquele servidor não quiser lhe ajudar, né? Resolver o seu problema, você resolve aí em dois tempos e aí você joga online tranquilamente. Baixa jogo tranquilamente. Se você for jogar um jogo campanha offline, acho que não tem que você ir abrir a NAT se você não vai usar servidor nem nada. Agora, se for jogar online, você abre. Você pode ver aí que deu certo. Então, é isso, pessoal. Isso dá certo. Foi me passado por um técnico. Nunca vi isso, isso acontecer, essa explicação, e realmente aí deu certo. Não sou youtuber, não sei se eu gravei o vídeo direito, mas espero ter ajudado tanta gente que tem esse problema, principalmente para jogar o jogo PES, né, Pro Evolution Soccer, que é foda. O cara achar jogador demora muito se você não tiver com o IP aberto, fora outros problemas que é ruim, né? Pronto, espero aí ter ajudado aí grande parte da galera.